Fala galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Vamos para mais um bloco, não, uma série, né? Bloco, nada a ver, bloco. Vamos para mais uma série, como eu tocaria essa música que vocês tanto gostam. E o seguinte, ninguém pediu, mas eu tive uma ideia. Geralmente a gente fala, né? Não, a galera pediu tanto que eu vou fazer isso. Galera, em primeira mão aqui para vocês, eu tive uma ideia, porque a gente sempre tocava, como eu tocaria essa música, só estrofe, um pouquinho do refrão, e às vezes, né, tipo, não dá para a música toda, porque fica muito gigante. Então, eu vou gravar completo. A minha ideia é gravar entre 30 minutos e uma hora cada música, ok? Então, aqui vai ser em média 10 minutos. E se você quiser a música completa, clica aqui no link aqui na bio e você vai ter aí não só essa música. Se você entrar agora, já vai ter quatro músicas lá, beleza? Vão ter quatro músicas. É só você clicar aqui no link da bio. É uma assinatura mensal, um valor, meu Deus. Eu nem vou falar o valor aqui, porque eu tenho até vergonha. Você tem que clicar e ver o valor, porque inacreditável, galera. Inacreditável. Vai ter. Todo mês eu vou colocar novas músicas lá. Fechou? Então, se você quer ter acesso a esse conteúdo, clica aqui embaixo no link da descrição. Beleza? Eu sempre falo, porque a galera comenta e fala: como eu faço para acessar? O link, ó, embaixo do vídeo tem uma descrição, vai ter o link. Você clica ali, você faz o pagamento e você vai ter acesso a essas aulas. Fechou? Ó, mensal, top, precinho assim, ó, mais barato que Netflix. Fechou, galera? Vamos lá então pra música Mil Graus. Vamos lá, eu vou tentar ser rápido aqui, porque eu falei bastante. Então, para passar bastante conteúdo para vocês. A introdução, ao invés de você fazer assim, ó, tem gente que toca assim. Tem gente que nem toca oitavado, né? Toca oitavada aí, né, gente? Quando a intro tá sem o baixo, é importante que você faça o grave, né? Ó, nesse caso, é bom você treinar isso aqui, ó, que é a mão esquerda mais aberta, ó. Fá, tônica, quinta e terça. Ó. Dó, Sol, Mi. Aí. Eu gosto de fazer. Ah. Tá. Ó, tônica, quinta e terça. Terça menor, no caso. Enfim, essa é uma dica. E a outra dica, ao invés de você fazer só as notas, você pode fazer em acordes. Ou então só alguns, né? Tipo. Eita, tô errando tudo. Eita. Então, ó, com acordes, como é que seria com acordes? Dó maior. Mi, Sol, Dó, Mi. Aí depois, inversão. Sol, Mi. Ah, Sol, Dó, Mi, Sol. Aí ali, ó. É como se fosse um Lá menor aqui. Então você pode fazer. Ah, Felipe, tá muito difícil. Faz só isso aqui, então. Pronto, já valeu a dica. Você vai fazer alguma coisa diferente. Ó. Aí é a mesma coisa na volta.
Aí Mi menor, ó. Como se fosse um Sol. Inversão de Sol. Lá menor. A mesma coisa. Aí aqui, ó. Que é um Ré menor. Ré menor. Dó. Inversão, tá, gente? Sol. Tudo em tríade mesmo. Ó. Você vai fazer aqui, ó. Lá, oitavado. Aí você vai fazer Ré e Mi. Ré e Mi. Já que vocês vão perguntar, eu tenho certeza. Esse piano é da Artúria. É o piano V3. V3, eu acho. E eu dei uma mexida, claro. Sempre. E esse controlador, primeira vez que eu tô usando ele. Launch Key MK4. Lançamento aí da Novation. Top demais. Já, já, essa semana vai sair o unboxing pra vocês. Gostei muito das teclas. Que eu ia falar? Que eu esqueci. Continuando. É, aí você vai fazer... Aqui dá pra fazer uma frase, ó. Ó. O microfone tá me atrapalhando aqui. Ó. Um, dois, três e... Hã? Um, dois, três. Um, dois, três. Essa frase é rápida, hein? Ah, Felipe, mas você vai fazer rápido. Faz devagar. Sem errar. Ó, isso aqui é como se fosse um arpejo de sol com a quarta. Você vai fazer si... Dó, Si, Sol, Ré. É, aqui, ó. Aí depois, Dó, Si, Sol. Primeiro faz só isso. Faz por partes. Primeira parte. Beleza? Primeira parte. Aí a segunda parte. Saiu uns balão aí. Segunda parte. Não vou fazer assim não, senão vai sair de novo. Primeira parte. Segunda parte. Ah, tá. Segunda parte. Beleza? Aí terceira parte. É só a primeira parte da primeira parte. Entendeu? É sem o Ré. Entendeu aqui, ó? Si, Dó, Si, Sol. Aí depois pra terminar Mi, Ré, Dó. Quarta parte. Então primeira parte, segunda parte, terceira parte, quarta parte. Aí vai fazendo devagar. Vai fazendo, vai juntando. Quando você pensa por partes, é mais
fácil de entrar na cabeça ali. Tá, para terminar aqui para vocês, né, mas se você tiver, apertar o link ali, entrar, se inscrever, você vai ter acesso ao vídeo completo aí, ó, mais de 30 minutos. Esse eu vou ter, o primeiro vídeo, como eu tô empolgado, eu vou fazer uma hora aí, vou inventar frase aqui para vocês. Tá, então juntando os 4 vídeos, com certeza vai dar mais de 2 horas. Então, você clicando aqui, você acessando, pagando ali, você já vai ter mais 2 horas de conteúdo. Mais de 2 horas de conteúdo. Beleza? Cadê? Uma dica que eu já dei no Instagram, Sacadas do Felipe, e aqui também, que é a parte ali, né, do... Na presença dos... Aí vem aqui, ó. Na presença dos... Sempre eu te... A segunda vez. Mesmo estando em guerra. Você vai cair certinho na pausa ali. São 2 acordes aqui diferentes, que é Ré. Ré com baixo em Dó. Aí você pode fazer assim, ó. Aí depois, Fá menor. Fá, Lá bemol, Dó, Ré, Fá. Tudo isso com baixo em Dó, tá? Aí depois, Dó. Você pode fazer a frase, né? Passar essa frase aqui e outras, continuando o vídeo aqui. Fechou? Então, tamo junto. Se inscreva no canal, deixa o like, clica aqui embaixo para se inscrever. E agora eu vou continuar aqui para a galera que vai acessar o link. Tamo junto, até a próxima.